Bem-vindo mais uma vez ao canal de Santo, e a dica de hoje é como você fazer uma fonte ou um carregador de bateria de 10 amperes usando esse estabilizador de computador antigo. Esse estabilizador aqui que você encontra na sucata, que as pessoas jogam fora, que você compra aí por R$ 5, R$ 10 no máximo. Esse estabilizador você encontra no ferro velho. Recomendo você pegar o peso. Quanto mais pesado é, maior é o tamanho do trafo. Isso aqui tem um trafo, gente. Olha aqui, ó, de 136 watts. Tirando os 24% de perda, já 124 watts. Ele vai fornecer para você aqui 9 amperes e meio, gente. Olha aqui, ó. Tá vendo? Se você pegar o 124 watts real, dividir por 13, você tem 9 amperes e meio. Resumindo, 10 amperes. Você tem uma fonte de 10 amperes, um carregador de bateria de 10 amperes. Se você for comprar no Mercado Livre, uma fonte 12 volts de 5 amperes, você vai pagar 180 a R$ 200. Entendeu? Então você vai estar fazendo um carregador, uma fonte bem bacana. Tem pessoas que ensinam aí no YouTube você fazer ligações nos tape do trafo sem modificar ele e baixar a tensão para 12, 14 volts. Não recomendo. Por que eu não recomendo? Porque olha aqui, eu não desmontei ainda a bobina porque eu queria mostrar para vocês. É fino o fio, gente. Se você tem um trafo que te oferece 10 amperes em 12 volts, como que você vai usar 10 amperes nesse fio? A bitola do fio não aguenta. Então, o que acontece? Se você fazer uma fonte sem modificar o trafo, sem desenrolar todo o trafo, você vai aproveitar 1,5 amperes para rachar 2 amperes. No máximo, 2 amperes. No máximo. Então, você não vai estar aproveitando 100% esse trafo aqui de 10 amperes. Primeiro passo, você desenrola o transformador. Olha aqui, ó. Você mede o carretel, já medi. Para você que não sabe medir, ah, mas como é que eu faço medir o trafo? Eu meço por fora, por dentro? Não, gente. Olha aqui, 4, ó. 4 por 3,2, já fui medido. Você achou isso aqui? Beleza. Você marca no papel, eu já vou ensinar você como é que você vai usar isso. Antes de tudo, tire uma print desse aqui, ó. Você vai usar essa tabelinha aqui para você enrolar qualquer tamanho de transformador, beleza? E vamos lá para a dica de hoje, para não ficar muito grande o vídeo. Se você já sabe enrolar trava, já sabe fazer os cálculos, esse vídeo não é para você. Esse vídeo é para iniciante que não sabe nada ainda, que estava tendo muita pergunta no canal lá, como que enrolava o trafo. Como que fazer para rolar? Essa dica serve para trafo, para carregador de bateria, para fonte 12 volts e para inversor também. Para inversor, fonte, carregador, eu uso essa constante aqui, ó, 48,4. O transformador fica muito bom, não aquece, tem um ótimo rendimento. Então, isso aqui serve para carregador de bateria, para inversor e para fonte automotiva. Vamos lá, então, para a dica de hoje. Se você gostar, você vai dar um like, compartilhar e deixar seu comentário o que você achou do vídeo. Primeiro passo, achei o tamanho do carretel, 3,2 por 4. Você pega o 3,2, multiplica por 4. Deu quanto? 12,8. Beleza. Aí você sabe que a área que você tem no seu transformador é 12,8. E esse 12,8, para você achar o watts dele, você multiplica por ele mesmo. 12,8 vezes 12,8 deu 136 watts. Nossa, então o trafo é bom, mas só que peraí, tem 24% que você vai ter que descontar aqui a perda, por caloria, pela chapa, enfim. Pega o watts real, menos 24%, tá? 124 watts real. Esse aqui é real, gente. Esse aqui, esse trafo fornece para você usar ele 24 horas ligado direto. Beleza? Então a dica é aí. Se você não conseguiu entender, você volta o vídeo, vai assistindo e tira a print dessa tabelinha aqui. Ah, o que acontece agora? Se eu tenho 124 watts real, o que que eu tenho que fazer agora? Eu já sei a potência real do meu trafo. Agora eu quero descobrir a quantidade de volta por volts. Você vai ter que usar uma constante, gente. Constante é a constante que você enrola um transformador. Por exemplo, a máquina de solda, a constante dela é 20. Por quê? Porque ela, você vai só chegar lá para queimar o eletrodo e tirar. Chegar para tirar o eletrodo e tirar. Então ela usa a constante mais baixa para oferecer melhor potência. Só que, porém, não pode deixar a máquina de solda ligada muito tempo que ela aquece. Por isso que quando você liga uma de solda, ela ronca. Porque a constante que é usada lá é 20. E para fonte e carregador de bateria, a gente, inversor, a gente usa 48,4, que é mais indicado. Você vai usar uma constante para enrolar esses trafos. Você vai pegar o 48,4, dividir pelo 12,8. O que que é 12,8? 12,8 é a área do transformador, que você multiplicou o A pelo B. Deu 12. Você fazendo isso, você vai ter um resultado. Aqui deu 3,7. Esses 3,7 é volta por volts. Cada 3,7 volta, você tem 1 volts.
Entendeu até aí? Então, vamos para frente. Aí você pega, qual define agora, você sabendo que de cada 3.7 volts você tem 1 volt, já é o segundo passo. Agora você tem que definir para que você quer o trafo. Você quer para um carregador, bateria? Você pode rolar com 14 volts. Ah, eu quero um carregadorzinho que carregue mais rápido. Você pode rolar com 15, 14.8, máximo 15 volts. Ah, eu quero um carregador de carga lenta, para não judiar da bateria e tal, que não tenho pressa para carregar. Então você rola com 12.8, 13. Ah, eu quero uma fonte. Fazer uma fonte para ligar rádio de carro. Pode rolar com 13 volts. Ah, mas não tem que ser 12? Tem que ser 12. O rádio é 12, só que ele funciona de 12 até 15. Então eu gosto de rolar com 13, porque daí com 13, quando você ligar o som, pôr volume nele, vai cair um pouquinho a voltagem. Então fica legal, pode rolar com 13. Aqui eu defini rolar com 13, porque esse 13 volts, se eu quiser fazer um carregador de bateria depois, de ela montada, e eu não estiver usando mais como fonte, eu posso virar ele como carregador de bateria. Entendeu? Aí se eu tiver enrolado ele com 12 volts, o 12 volts não vai conseguir dar uma carga completa na minha bateria. Ele vai carregar até 12, mas com uma bateria 12.8, 13. Então, o legal é 13, vamos lá. Você descobriu a área do seu transformador. Beleza, 12.8. Você multiplicou, descobriu o watts, já fez o desconto. Descobriu o watts real, primeiro passo. Segundo passo, pega a constante que você sempre vai usar. Divide pela área do seu transformador. Você vai ter 3.7 volta por volta, entendeu até aí? Se não entendeu, volta o vídeo, eu não vou ficar repetindo, mas não, para o vídeo não ficar longo. Segundo passo. Terceiro passo, você vai definir a voltagem do seu tráfego. Já falei que aqui eu quero 13 volts. Você vai pegar 13 volts vezes 3.7, que é a quantidade de volta por volts. Deu quanto? 48.1 volts. Você pode dar 42 voltas, entendeu? Não tem problema, pode dar 40 voltas, 48 voltas ou 42 voltas. Deu 48.1 volts, então... Desculpa, 48.1, então você pode dar 49 volts. Vai passar um pouquinho de 13, vai dar 13.3, 13.4 volts. Não tem problema nenhum. Ou você pode simplesmente dar 48 volts. Também vai ficar menos de 13 um pouquinho, também não tem problema nenhum. Aqui está o meu primário, 48.1 volts. Secundário, qual que é a tensão aí da sua casa? Ah, você tem 110, 220, você quer enrolar as duas voltagens? Ah não, quero enrolar só para 110. Vamos colocar lá 115, né? Porque geralmente a tensão oscila de 110 a 127. Então vamos por 115, meio termo. Você pega 115 volts, que é a sua rede que você tem aí. Ah, eu tenho 220, então você coloca 220 aqui. Mas se for 115 aí, bom, beleza. 115 vezes 3.7 deu 425 volts. Eu geralmente gosto de enrolar somente para uma voltagem. Porque quando vocês têm as duas opções aí, não tem necessidade. Porque se você for enrolar 110 e 220, você vai usar o dobro de fio. Entendeu? Você vai usar o dobro de fio no carretel. E de bobeira, às vezes você tem a sua tensão e você vai usar mais em 110. Então, para que usar o dobro de fio no trafo? Né? Para que ter muito mais trabalho em enrolar? A não ser quando o cliente pede, não, quero só 220. Ou quero só 110. Ou quero as duas voltagens. Aí, se fosse enrolar para 220 aqui... Olha, 425 volts, você teria que dar 850 volts. Você daria 425, tirava um tape, né, para fazer os 110 volts, e enrolaria mais 425 volts, entendeu? Até aí você entendeu, né? Então, tudo bem. Beleza, e agora a bitola do fio, gente, que é a dúvida de muita gente. Ah, já descobri a quantidade de volts, já descobri o watts do meu transformador, beleza, mas eu não sei escolher a bitola do fio. Primeiro passo, você vai tirar a print dessa folha, você vai lá no Google colocar a tabela de fio AWG. Fio AWG é esse aqui, esse fio esmaltado, ó. Vai aparecer lá ali bastante tabelinha. Eu recomendo você abaixar, fazer o download da imagem de uma que é amarelinha. Tabela de fio AWG que é amarela, onde mostra o milímetro, mostra a amperagem, mostra a bitola do fio, tudo. O número do fio. Você baixou as tabelinhas, você vem aqui daí, ó. Já que eu sei que meu transformador tem 124 watts, eu pego 124 watts... divido por 13 volts. Quantos amperes vou ter? 9.5 amperes no primário. No secundário, quer dizer, 9.5 amperes, beleza? Na tabelinha WG, você vai ver lá qual fio suporta essa amperagem. Você pode pôr um fio que suporta 10 amperes, um pouquinho para cima ou um pouquinho para baixo, não tem problema. Eu recomendo sempre para cima, não é bom você colocar um fio lá, você tem 9.5 amperes seu trafo. Você coloca um fio lá que suporta somente 5 amperes,
Se você pôr carga nele, você vai aquecer o transformador, porque se o fio é, se o transformador é para 10, você põe um fio para 5, vai funcionar? Vai, mas só que vai aquecer o transformador. Você vai aproveitar 50% dele só. Ah, mas eu quero só para ligar um radinho, só com um alto-falante, com uma caixinha pequenininha. Eu não vou precisar usar os 10 amperes. Então, tudo bem, se você não tem o fio, beleza. Mas se você tem o fio, ah, mas eu tenho fio fino, você pode usar 3 fios junto. Você pode colocar 3 fios disso aqui junto, pode pôr 4 fios junto. Para ficar um fio mais resistente, entendeu? Então não, tem, não é necessário você ter um fio de 2 milímetros. Se você for ver na tabela fio do AW-G, o fio que suporta 9,5 A é o fio número 12. O fio número 12, em milímetro, ele tem 2 milímetros. Se você medir com o paquímetro, tem 2 milímetros. Esse aqui, esse fio aqui não tem nenhum milímetro. Ele deve ter 0,6, 0,7 o máximo. Então o que eu faço? Como o trafo tem só essa bitola de fio, você usa 3 bitolas isso aqui. Se você usar 3, vai dar passar um pouquinho de 2 milímetros. Então, se você usa 3 perninhas junto, enrola ele com 3. Você dá 48 voltas de fio com um fio em 3. Você unir 3 fios e vai dar 48 voltas, entendeu? Não vai dar 48 voltas com um, depois mais 40. Não, você vai unir os 3 fios, esticar ele, unir ele e depois você, ele estando com 3 perninhas, você dá 48 voltas, entendeu? Gostou da dica? E o primário, você vai pegar os 124 watts, dividir pelo 115 volts, que é a sua rede. Se for 220, você vai pôr 220 aqui. O que acontece? Você no, se você for enrolar para 115, você precisa de um fio que suporta 1 ampere. O fio que suporta 1 ampere, ó, é o fio 22 AWG 0,6. É esse fio aqui, ó, que já tem no transformador seu. Você vai usar uma perninha disso aqui. Você vai dar 425 voltas usando somente um fio desse. Se fosse 220, você ia usar um, poderia ser fio mais fino, porque daí você ia aumentar a quantidade de voltas. Você ia dar 900, 850 voltas, só que daí o fio poderia ser um fio que aguentasse apenas 500 mA, entendeu? Mas como é 110, 115 volts, você precisa desse fio aqui, 1 milímetro, de 0,6 milímetro. Beleza? Então é muito simples, não tem segredo. Não tem segredo, se não conseguiu entender, aí volta o vídeo para trás, assiste umas 50 vezes que você vai entender. Fonte caseira, carregador de bateria de 10 amperes por menos de 20 reais. Porque depois de feito isso, você vai ter 13 volts alternado, você coloca uma pontinha retificadora aqui, que você compra no Mercado Livre por 9 reais, uma pontinha retificadora. Se o seu tráfego é 10, compra uma ponte sempre maior. Não compra lá uma ponte de 10 amperes só que vai esquentar. Compra lá uma pontinha de 30 amperes, de 50 amperes, é barato. Você vai pagar lá 10, 15 reais no máximo, uma ponte retificadora lá de 15, de 50 amperes. Compra de 50 amperes. É só você montar aqui e vai ficar show de bola. Gostou da dica aí? Compartilha o canal.